rapaziada, o Brabo na área. Estamos aqui com mais um vídeo. E galera, hoje vamos estar trazendo para vocês, galera, jogando a partida inteira só com a fogueira aí, galera. E estamos aqui com o convidado, galera, que é o David, mais uma vez. Fala aí, David. Fala aí, galera, beleza? E galera, é isso aí, galera. Mas olha aqui, quero dar um aviso, galera, que eu não tô com muito tempo pra gravar vídeo pra vocês, que eu tô viajando muito, tá, galera? Então, eu não tô conseguindo gravar muito vídeo. Mas, galera, sempre que eu puder, galera, eu vou estar trazendo pra vocês, que é a segunda, a quarta e a sexta, galera. E é isso aí, galera. E quando eu estiver lá no avião, eu volto com vocês. Galera, voltei aqui. Nós vamos cair lá na PEC, naquele pique. Eu vou cair lá no celeiro. Vou cair lá no celeiro, que é o lugarzinho que eu gosto de cair aí, vocês sabem, né? Galera, olha aqui, galera, pela minha primeira vez eu consegui achar, galera, um lança-granada dentro desse celeiro aqui, galera. Pela minha primeira vez, de tanto tempo caindo aí nesse celeiro, eu consegui achar um lança-granada aí na partida ranqueada versus duo. Matei muita gente, galera. Só que eu matei, foi duas duo com lança. Foi duas duo com lança e o outro lança foi um cara só. E aí acabou as balas, então eu já tive que jogar fora e fiquei de famas e ganhei em primeiro lugar. Ai, não se senta não, cara. Aqui. Tem gente aí? Não. Não, cara, que é kill? Não. Ai, tomara que morra também. Não, ele caiu lá no meio da PEC. Vou ficar te olhando morrer, seu otário. Ele caiu lá no meio da PEC. É isso que eu tô vendo? Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. Opa, opa, opa. Olha lá, ó. Olha lá. Mata aquele dali logo. Bora lá pra ninguém ajudar ele. Bora. Onde que ele foi? Acho que ele desceu esse morro aqui, né? Cadê seu amigo? Cadê seu amigo? Cadê seu amigo? Mas se não tá aqui não, então você vai morrer. Vai tá o de AK, vou ficar de coisa mesmo, ó. Tem mais bala. Só por isso, senão... Opa. Vamos ver se tem alguém aqui. Não deve ter ninguém aqui não, modo clássico. Tá doido. Pô, tô encontrando mais ninguém aqui, velho. Vou lá onde aquele miserento tá. Pô, matei só dois até agora. Eu também matei só dois, que merda. O segundo foi agora. Pô, velho, que raiva, cadê os caras? Aí nem chama pra trocar tiro, né? Pô, mas tem uns carinhas de duas aqui, hein? Matei da 3 de duas. Pô, é meu? Cadê ele, desgraçado? Vai morrer esse otário. Vai morrer esse otário. Vai morrer. Tem no chão em Vai morrer. É, aqui é minha, cara, pô. Que eu não matei não, eu tô aqui Mas matando o cara. Mas você tava atirando? Tava não.
Tá atirando no cara que eu matei. Cadê ele agora, esses merda? Toma, tá. Tá. More. Bota logo em cima da É fama de pistola agora? Né? Opa. Pô, mas já devia ter uma coisa aqui agora. Uma fama agora cairia bem, né? Só acho. Cadê os caras, velho? Pô, qual foi? Se encontrou aqui, né? Bora descer pro Miyazaki. Tem 2004 aqui. Bora descer pro Miyazaki. Pô, cadê, mano? Que raiva. Cai, Brito. Me fuzilando, ó. Morreu. Vou pegar o vizinho dele. Aí, bora lá no dronezinho. Bora no drone. Eu tô com pouca vida. Minha fogueira já tá quase podendo usar. Vem aqui no drone, cara. Você foi pra longe pra caraca. Não, vou pro meu drone ainda. Ah, não sai daqui não, seu miséria. Vou te matar lá, seu otário. Só que eu não consegui no drone. Vamos esperar. Tô procurando um carro pra ir mais rápido. Morreu, miserento, morreu. Que isso, mano? Não tem nenhuma fama nessa merda desse jogo, não. Ô, galera, vou usar minha fogueira, hein. Chega pra cá, hein. Vou usar minha fogueira, hein. Pô, 270 mil. Ninguém mandou você ir pra aí. Você foi pra aí? Pode Aqui, ó. usar, eu tô com a vida cheia. Morreu, Pode miserento. usar. Tô com a vida cheia. Como você tá com a vida cheia? Ó, eu não recuperei a vida até agora, ninguém me atirou. Toma. Os caras só me veem e não atiram. Tem mais ali, ó. Tu vai me matar. Não é aquele. Tá nas minhas costas, desgraça. Botar a panelinha. Melhor você usar logo. Eu vou usar, mas eu tenho que matar o cara. Ó, vou tentar. Ah, tem outro aqui do lado, tá brincando, né? Tô indo. Tô usando sua fogueira? Tô usando a fogueira aqui. Correr, né? Agora eu vou te matar, eu vou atrás de você. Vou atrás de você, surtário. Vou atrás de você, você vai morrer, esse miserento. Deitei. Finalizar. Os caras tudo subiram pra PEC. Agora sim o cara me matou. Papec? É, morreu. Por favor, cadê? Cadê a miserenta da Famas? Cadê? Tô subindo Papec. Também tô. Tinha um cara por ali, será que ele ralou? Ele tava ali, eu tava tirando nele aqui na pedra. Ele deve ter morrido.
Ali, um ali, ó. Volta não. Aí, Titinha, onde você tá? Eu sei. Ai, calma aí que eu vou... Morre. Ai, deitei no finalzinho. Não sei nesse tiro. Ah, tá. Eu vou atrás dele, filho. Começou a me atirar, vai ter que terminar, filho. Tô achando que eu não te vi não, né? Toma, morre. Ô, que isso? Tô cheio de bala. Pô. Acho que agora acabou os caras. Agora sim tô perdendo vida, aleluia. Tá osso, não tô encontrando ninguém aqui, velho. Tô no Bimazac, tá cheio de gente. De massacre? AW. Que isso, mano? Os caras desapareceram igual pó. Igual, acho que o Thanos instalou o dedo já, né? Vou pegar esse camarotezinho aqui, meu não. O preto tinha deixado aí. Ufa, mas tá osso. Acho que foi mais não? Nem eu. Tô jogando de M60, desgraça. Eu jogando no controle. Pô, Mas- já vai assim avançadão. Claro, vê que tem uma Nem grossa. vem me buscar. Você não pediu carona? Tá com dinheiro pra pagar Uber? Tô. 30 balas de AR. Vale a pena não. 60. Balas de AR. Já tá chegando, cara. Relaxa, pode. Cadê o drone? Vou lá no drone, vem rápido. Caraca. Vem, corre. Entra, eu vou ralar. Opa, não bati. Bora. Esse carro corre muito, mano. Caraca. Ai. De onde veio esse tiro que eu quase morri? Vou ter gente tirando no carro. Eu não sei... Ai, minha... Tem um na minha frente, Puta, Oh, me que cercaram, bug! é um squad, é um Que squad. bug! Pra mim eu tava lá em cima, agora eu tô cá embaixo. Calma aí, eu tô indo te ajudar. Mata esse cara. Pra mim eu tava tirando o cara do nada desse. Aqui. A galera... É quem? É minha, relaxa, cara. Vai então. Usar o Caraca, fogueira. corre. Mata ele rápido. Calma, cara. Eu não quero morrer, merda. Mas você tá tirando com a panela? Não, tá aparecendo, Pra mim perdendo você tá tirando com a perdendo panela. vida. Cadê ele agora? Sumiu. Aí Ali. embaixo. Olha, ele não tá morrendo. Calma, não atira, deixa que eu Tá mato. bom. Até que Vai fim. usar aqui fogueira, vem cá. Ai, merda, calma aí, vai. Burrão, ele saiu, o fogueiro não tinha Minha nem vida tá acabado. cheia. Olha o tamanhozinho da safe. O cara tá com bala de lança-granada, mas não tem lança-granada. Ele deve ter pegado caso alguma coisa. Velho. E a gente não encontrou até o squad até agora. Papo reto. Pô, mano, tá chatão. Sem encontrar os caras, é chatão quando você não encontra os caras. Eles não estão nem no squad. É meu. Olha lá o bebezinho. Que isso, cara? Tá surdo, Um deixa. tiro de 11 ainda. Ele tá correndo. Deixa ele correr. Não vai matar ele, não? Vou.
campo aberto que os caras vão Eu sei, tô vendo por aqui que pode ter gente. Tem gente que ouve o tiro e vem secão. Olha o ping! Olha o ping, velho. Só tem mais uma. Só tem mais 2 pessoas. Aí, tô morrendo pro gás, que doideira. Você tá fora, né? Já cheguei, já. Mano, a galerinha tá vendo que o Wi-Fi hoje tá. Eles estão escondidos. Ali. É os dois? Achei um. Matei um. Gente, cadê o outro? Um já foi. Ele tava vindo pra cá, não tava? Não sei. Só sei que eu vou só finalizei. Ele deve estar em uma das casas. Espera o cara. Ele não vai querer botar a cara assim. Só que, caraca, que raiva, velho. Ah, achei. Ah, tá. Ele tá de famas. Vou subir lá. Ah, o último cara. Vou ruxar. Ah, o último cara. Ele me deitou, desgraçado. Ele tava lá em cima, achei que tava aqui embaixo. Aí. Aí. Mata, merda. Aí. Galera, esse foi o vídeo de hoje, galera. Foi só com a fogueirinha aí mesmo. A gente ganhou em primeiro lugar, galera. E o vídeo vai ficando por aqui. E